Algumas pessoas a gente não consegue definir, caracterizar. Eu acho que nem é uma pessoa que tem esse perfil, essa característica. É simples dizer hoje que para nós, diretores, nunca mais a gente vai ter a mesma reunião, o mesmo contato com a CEMEP. Porque sempre vai estar faltando uma pessoa que a gente chegava na sala e via nele o sorriso, a espontaneidade, a humildade de um ser humano ímpar e que faz muita falta e que marcou demais as nossas vidas. Eu acho que esse sorriso espontâneo, sincero e puro é uma das principais marcas e características que ele deixa pra gente e com certeza vai fazer muita falta. Falar de mim é falar de um sorriso largo, é falar de uma pessoa que cuidou da gente de uma forma muito especial. Sua história ficará registrada com letreiro dourado, nos papéis, nos computadores e nos nossos corações. E a Tam hoje realmente pode cantar o seu canto triste. Oi, gente. Falar de Nen é falar da pura essência do ser humano. Tenho certeza que a educação de Piatã perde um dos seus maiores profissionais. Fazer uma visita à CEMEP e não passar pela sala de Nen e Sayonara, a gente sai com a sensação que está faltando algo. Se eu fosse ficar aqui procurando palavras para descrever o que significa o nosso guerreiro e amigo Nen, ia ficar o tempo todo e não ia encontrar. Então, para você, só posso aplaudir.